Nova tranquila em Trinidade, os projetos vai ouvir de conscientizar para reciclar. O projeto basicamente está para nos trabalhar de paleta, de ferro, para nos ir nas cores, não? Para não tirar bota de plástico só adentro, para nos reciclar. Ando para um dia, nós vamos fazer competência de escola sanamente e para entrar obra na de plástico e botar de plástico na a coletar dentro e baque na com nossa dona. Meu nome é Aldir Cuima, então a minha coach de Yore Cucuela. E projeto, meu nome é conscientizar para reciclar. Tem certa área na de Corsol, tem OPI, tem OPI Poluição e Bana Mane Chute. Nada bisa awak ini nomad di tira, sushi dan shoot mas, pero wak kon shoot awak ini. Mita mira, water, papel, sagi chips, kisih nang. Aduh, mika sih mimpi aja bian di limpi. Jadi korsau sih korsau limpi. Diferente area di korsau ta, pollution na. Awak harus tapi pone on stop ne kose. Apa lu nus mana, wante ntiki, pasu. Nus mister, stop ya sushi. O primeiro step que nós estamos está para um grupo de chat de WhatsApp que nós está para comunicar com outro. Então um dia a Aldeira disse a nós, hey, nós também temos que buscar bastante sua escola. A Aldeira busca nós, nós estamos ensinando nós um lugar para nós sinta papia e mostrar que nós estamos. A bem com um colega de gente, um rap chiquito, colega de gente. Porque nós ainda não, com nós não pode ser, nós vamos cantar. Põe ela a cercar-nos. Onde está a Ron Sinta? Quando ele disse que eu não me teria, ele vira baixinho, eu também vira baixinho. Depois, nossa, mano, mas tem um. Dei-me cabeça e disse: ah, mas tem que encontrar algo de rap também. Um copo da colheita para a Ron demonstrar muito. Nossa colheita é a paleta. Aqui é a trove. E outra paleta, e outra difícil, vai para o viver, botar passar com canto de caminho. Nós saímos aí, amigo Quenlon, com o Aldeir Mês. Nós saímos aí, para onde gosto, nós não paramos a palha. Depois, nós saímos aí, costa o lés, nós saímos pagando a palha, nós saímos a palha. Então, nós saímos um gai, um amigo de Aldeir, que tinha um truck de pick-up, a bem pintura a palha, nós saímos aí, tudo com a anteira cora. Minha avó ajudou de Virginia Painting, com a sorte para mim, por aí, a ferna. Não me comprei. O Martim, basicamente, com essa que é clave na forma de paleta, então, quita e como é que sinto que a paleta não hold na mesa. Essa tarifa de, pelo menos, a flor ali que em casmagem no escuro para ver bam, bam, no escuro, mano. Ore, começa a trago, começa a trago, eu selecto, ore, nos começa a sinha, contar essa coisa, slap, sinha, ferro, escuro. Que sim, não. Primeiro para mim, eu estava dando um tiquinho mané complicado. Mas depois, ao de ir e sua tata, que é outro guiador, nós começamos a dizer a nós, ah, assim tal e tal, assim sei, assim tal. Até o nosso é de dois, já não se capta a coisa na caba. Ele não se capta de três, não se capta de quatro, porque é dia e até a noite não se acaba. Então depois, ao de ir e viva nos casos, lá é o seguinte dia. Nós vamos lá, né? Nós vamos lá, dois baques, não, para cada escuro. A gente vem que é paloma, não. Tem muita gente, tem, né? É paloma, não, bula, vai. Vai baixo, mas se me prometeu falta, me pega, se me prometeu falta, se me rabia, começa a bater fia, bater escrevo. Aí ali ele sabe como é de alto, ali de bopor, acho bobeas. Ora, não se baixa, se ela mais. Não se sai ali, fuma um médio andorange, que é muito não, sabe, vídeo é muito não. Quem tem medo de paloma, quem não tem medo de paloma, então, isso não tem medo de paloma, só isso é bem delante, para formar um médio círculo com, não tem paloma, então, tem count of 10, não tem paloma, não, loss,
a apertura oficial do projeto nos ACCI e para simbolizar a paz. Mas é bom, mas senti-me bom. Depois, eu falei para mim, sabe, se eu não mais, vou poder repetir a rap, mas eu orei e não me senti bem, mas eu sou um artista, me senti bem, sou muito bom. Aplausos, não está, hein? O seguinte dia, tudo mucha tá bom, cara, que. Esse é o feeling, tá muito bom também, sou bem sentido mesmo, né? Mas é algo na direita, mas é algo bom. Estou contente com o que eu faço, para nós fazer um bom diferença de ver isso aqui.